A chance de acontecer um acidente, infelizmente, né? Num carro, assim, em qualquer outro meio de transporte é muito maior do que um helicóptero, do que um avião. Tanto é que a gente está indo para 12 anos e 0 acidentes, 0 incidentes. Uau. Nem próximo de Com um a Reclass acidente. nunca nada. Nunca. Então as precauções fazem com que a segurança venha a ser à tona, né? Treinamento o tempo todo. E outra Muito coisa, bom. o que você comentou de treinamento, eu acho que é o essencial. É. Porque, por exemplo, o piloto entrou dentro da aeronave, viu que tem qualquer coisa ali que precisa... Não decola, não decola.